Eu não sei de nada.
se chama Hip-Hop é o caralho. Thank you.
Uma figura. É uma parte espiritual. Toda a vida se mudou e se mudou. Fala se tu tiver de encantar. É isso que vai me acertar. Só que não consegue te saber. Quem é o que vai me parar? Agora é pra abrir a roda. Eu quero ver sangue. Não existe paz. Vai guerra, não vai parar. Não existe paz. A guerra não vai parar. Barulho de um imã no final das danças. O império de querer se sentir da vez. Uma guerra tão extra por todos. A série de casa em fogo. Cavaleiro de um imanjo. Da roda. Não existe paz. A guerra não vai parar. Não existe paz. A guerra não vai mandar mais um cover aí. Cabeça! Quer rezar, vai pra igreja. Tá bom, velho. Não é pra isso. Para. Satã. Foi Satã. Ah lá, que nojo, velho. Que desgraça. Ai. Que desgraça. Tô. Dá um pouco no bosta, cara. Tá. Esse som se chama Oferta. É a infantaria de guerra viking.
Tiagão. Eu quero chamar uma amiga minha pra mandar um som com a gente. Rafael! Vamos mandar nossa saideira aí. É uma mistura de grindcore com black metal. Tormenta.